Deus, aleluia, Jesus. Glória a Deus. Santo é o Senhor, glória a Deus. Deus seja louvado. Amém. Damos início a esse santo culto de louvores e súplicas a Deus, em nome do Senhor Jesus. Amém. Cântico. Vamos chamar o cântico acima de 451, irmãos. Glória a Deus. Glória a Deus. 2, 2, 3. Nascendo 51, né? Nascendo 51, é isso. É 2, 2, 3. Lindo, 2, 2, 3. Glória a Deus. Thank you.
Senhor. Mais um momento, irmãos. Bendito Rei Eterno de Misericórdia. Glória a Deus, Santo Pai. Leia. 22, irmão. 22? Não.
Santo Deus. Como é o Espírito Santo, buscar a Deus em oração e também uma
mais importante, pedir a santa e divina palavra de Deus, né, irmãos? Aleluia. Glória a Deus. Vamos todos unidos, o nosso irmão senhor Renato vai fazer oração aqui com a gente. Louvado seja Deus. Vamos orar a Deus em nome do Senhor Jesus. Amém. Deus eterno de validade, glória ao Senhor. Aleluia, Rei de todos. Santo é o Senhor, amado. Glória a Deus, as alturas, bendito Criador, bendito. Amado Cristo, glória a Jesus. Nosso eterno Deus e bom Pai Celeste que está no céu, mais uma vez diante da tua santa e gloriosa presença, nosso joelho, Senhor, se curva, Senhor, em ato de humilhação, de adoração, Senhor, por mais um dia de vida ao qual tenho concedido, Senhor, primeiramente, Pai Santo e Justo, perdoa a nossa fraqueza diante de Ti, tanta falha, tanto erro, Senhor, glória ao Teu santo nome, Senhor, e nesta comunhão da Tua igreja, Senhor, aleluia, glória ao Teu santo nome, visita nossos corações nesse momento, Senhor, cada irmão que estou aqui dentro hoje, Senhor, bendito é o Teu santo nome, um mais alegre, outro mais triste, Senhor, mas veio na Tua casa, Senhor, um com a prova, outro com a prova diferente, bendito é o Teu santo nome, porque na verdade, Senhor, nós somos carnais, Senhor, glória ao Teu santo nome, tanto eu que nós cometemos, Senhor, mas queira, Senhor, ter misericórdia de nós nesta noite, glória ao Teu nome, Senhor, e queira nesse momento, nesta comunhão, Senhor, visitar coração com coração, Senhor, levantando a cabeça do abatido, Senhor, aleluia, exaltando o Teu nome, Pai Santo e Justo, glória ao Teu nome, Santo e Maravilhoso. Ó Pai glorioso e santo, se tiver alguma coisa nos atrapalhando nesta noite, Senhor, nós pedimos em nome do Senhor Jesus que seja repreendido pelo poder da Tua palavra. Glória ao Teu nome santo e nesta comunhão, Senhor, a Tua igreja chora neste momento, a Tua igreja clama pela Tua misericórdia. Quantos e quantos estão nos hospitais, quantos estão chorando, quantos estão enlutados, Senhor, o mundo está de ponta cabeça, bendito é Teu santo nome, mas o mundo não está entendendo o que está acontecendo, mas é o cumprimento da Tua palavra, Pai Santo, glória ao Teu nome santo, ó Senhor glorioso, nós vamos, Senhor, Te apresentar a nossa irmã organista que está entubada, ó Senhor, Senhor, Tu és o Deus dos milagres, Tu és o Deus Senhor, manda o Teu anjo, o Senhor da libertação, aonde ela estiver, Senhor, em nome do Senhor Jesus, e seja repreendido, Senhor, essa enfermidade, Senhor, para a honra e glória do Teu santo nome, ó Pai Santo e Justo, te apresentamos, Senhor, o corpo desta igreja, o Teu ministério, da Tua obra, Senhor, ó Senhor, que nós venha, Senhor, fazer com sabedoria
Senhor, graças nós te damos por tudo, em nome de Jesus Cristo, o qual é bendito e eterno. Amém. Glória a Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Deus seja louvado. Amém. Amém. Aleluia, Pai Santo e Justo. Jesus, o Rei de toda a glória. Jesus. Mais um hino. Glória ao nome santo do Senhor. Nós estamos com horários reduzidos,
Nesse momento seria a hora da testemunhança, mas se tiver algum irmão ou irmã que tem esse desejo rapidinho de contar alguma coisa, pagar algum voto, esteja com essa liberdade. Deus seja louvado. Amém! Santo Senhor, bendito Deus, Santo Senhor, bendito és Deus, Deus Cristo, glória a Jesus, glória ao teu nome, Cristo Jesus, Senhor de toda a glória, Deus Santo, poderoso Cristo, glória a Deus, como todos nós estamos em paz, glória a Deus, né, irmãos? Vamos aguardar a Santa Palavra, esta é muito importante para nossas almas. Deus seja louvado. Amém! Glória a Deus. Senhor eterno, Santo Senhor, poderoso Senhor das alturas. Aleluia, Pai! Poderoso Senhor, aleluia, aleluia, Senhor, Santo Deus, aleluia, Rei de toda a glória, bendito Deus eterno, santo tu és, ó Pai, poderoso Cristo, aleluia, aquele que é santo. Senhor amado, enche o teu vaso. Glória, glória, glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Gênesis. Deus seja louvado. Amém. Palavra de Deus colocou no Gênesis. Glória a Deus, as alturas, Santo Senhor. Glória a Deus. Poderoso Cristo, Santo de Israel. Glorioso Deus, enche o teu vaso, Senhor. Glória a Deus, das alturas. Aleluia, Santo Deus. Enche toda a glória. Santo Deus, capítulo 27, irmãos. Glória a Deus. Isaac manda Esaú fazer um guisado. Glória a Deus. Lemos com a ajuda de Deus aqui o Espírito Santo. E aconteceu que, como Isaac envelheceu, e seus olhos se escureceram, de maneira que não podia ser chamado, não podia ver. Chamou a Esaú, seu filho mais velho, disse-lhe, meu filho. E ele lhe disse, eis-me aqui. E ele lhe disse, eis que já agora estou velho, e não sei o dia da minha morte. Agora, pois, toma as tuas armas, tua aljava e teu arco e sai ao campo e apanha para mim algumas caça e faça-me um guisado saboroso como eu gosto e traze-o para que eu coma.
para que minha alma te abençoe antes que morra. E Rebeca escutou quando Isaac falava ao seu filho Esaú. E foi-se Isaac ao campo para apanhar caça, que havia de trazer. Então falou Rebeca a Jacó, seu filho, dizendo: Eis que teu, ouviu teu pai que falava com Isaac, quem Esaú, seu irmão, dizendo: Traz-me uma caça e faz-me um guisado saboroso, para que eu coma e te abençoe diante da face do Senhor antes da minha morte. Só até aqui. Amém. Irmãos, Deus, olhando do céu, com um projeto, projeto de salvar a humanidade, de tirar a humanidade dos caminhos errôneos, escolheu um homem com coração, um homem por nome de Abraão, logo o nome do Senhor que estava no meio da tua família, e ele disse: Olha, Abraão, tenho achado graça em ti, tenho te escolhido, glória ao nome santo do Senhor, porém pega a tua esposa, bendito o Senhor, e todos aqueles que sentirem de ir contigo, e vai para a terra que eu te mostrar, glória ao nome santo do Senhor. Então Deus, irmão, bendito o Senhor, aleluia, guiou Abraão, glória ao nome santo do Senhor, e quantas coisas aconteceram na vida de Abraão, glória ao nome do Senhor, aleluia, por quanto, irmão, adversário da nossa alma. Ele sabe quando Deus escolhe uma alma, quando Deus escolhe um coração. Então ele coloca tropeço na vida do homem e da mulher, coloca engano, coloca inveja, coloca tanta coisa, irmão. Bendito é o nome santo do Senhor para atrapalhar a caminhada, a jornada daquele que tem que servir a Deus na terra. Bendito o Senhor, mas aquele que tem a simplicidade, glória ao nome do Senhor, aleluia, Deus guarda ele no nome de Senhor, porquanto quando Abraão já estava velho em idade, estava Isaac ali, irmão, depois de Isaac, bendito o Senhor, Isaac já estava velho em idade e tinha seus dois filhos, glória ao Senhor, já no começo já havia acontecido uma profecia no meio da gestação, porquanto Deus falou que o menor serviria, o maior serviria o menor, bendito o Senhor, sem entender nada, e quando ele foi fazer o parto, glória ao nome santo do Senhor, Esaú, e aleluia, ia saindo, glória ao Senhor, e de repente, glória ao Senhor, Jacó escorregou na frente, glória ao nome do Senhor, e ali virou uma bagunça, ninguém sabia quem tinha sido o primeiro, glória ao nome do Senhor, aleluia, o nome do Criador, já começou a contenda ali naquele lugar, bendito o Senhor, aleluia, porque glória ao Senhor, já desde o início adversário coloca. Chamou o seu filho e disse: Olha, faça uma caça como eu gosto, ali no nome do Senhor, e traga para mim, para que eu coma, porque eu não sei quando eu vou descer a sepultura, mas antes de eu descer a sepultura, eu quero descer sobre ti a minha bênção, glória ao Senhor. E Rebeca, escutando aquilo, irmão, bendito é o nome do Senhor, chamou a Jacó, e Jacó na simplicidade, porque Deus ama o simples, a massa.
Porque a promessa de Deus é invejada. Meu irmão, você está aqui, muitos têm inveja de você. Os demônios têm inveja de você porque eles já caíram e perderam. Aleluia, em nome do Senhor, eles não podem mais ouvir a promessa, eles não podem mais receber a promessa, eles não podem mais voltar atrás, irmão, porque diz a palavra, bendito Senhor, e alguns livros apócrifos diz que quando os anjos, alamaia, bendito das sentinelas, se juntaram para fazer algo errado contra a humanidade, bendito Senhor, para possuir a mulher dos filhos homens, eles se amarraram em juramento, ou seja, para não retornar para trás. Bendito é o nome do Senhor. Então te diz o Senhor, por esta palavra, eu quero te livrar, eu quero te tirar tudo aquilo que começou através do engano, através da mentira. Eu vou criar um caminho na tua vida e vou arrancar você por cima, tudo aquilo que foi maldição, que caiu sobre a tua vida, que caiu sobre a tua casa, pela minha palavra hoje, bendito é o nome do Senhor, eu vou começar a virar. Ele teve que pagar pelo engano que ele enganou. Ele foi enganado também, porque a primeira esposa que ele tinha tratado com seu tio, bendito Senhor, o seu tio enganou ele e deu outra esposa. Glória ao nome do Senhor, porque ainda que há uma proteção, ainda que há uma intercessão, tudo aquilo que você faz que prejudica alguém, aleluia, gera no mundo espiritual, aleluia, o nome do Senhor, gera no mundo espiritual, irmão, alguma coisa, algum mal que cai sobre outras pessoas. Então na tua vida também, nem tudo, glória ao nome do Senhor, é perdoado. Algumas coisas, alguns processos você tem que passar, porque se tudo foi entregue na tua mão, de mão beijada, você não vai dar valor, você não vai dar valor pelo aquilo que Deus entregar na tua mão. Então vai ser aplicado uma disciplina sobre a tua vida, uma disciplina sobre a tua alma, e você vai aprender a discernir o que é certo, o que é errado, o que é bom, o que é mal. Mas seja obediente, porque na tua obediência Deus te entregará na tua mão tudo aquilo que tem te prometido. Guarda na verdade, se guarda na justiça, se guarda no temor de Deus. Quando Jacó voltava, ele voltava preocupado com o seu irmão, com o que o seu irmão tinha, mas ele podia fazer com ele pela raiva, por aquilo que ele tinha feito, pelo mal. Bendito o Senhor, e no meio do caminho, glória ao nome do Senhor, o Senhor apareceu para ele como um príncipe. Bendito é o nome santo do Senhor, aleluia. E quando ele olhou para ele, bendito o Senhor, aquele anjo, com forma de anjo, ele abraçou aquele anjo e começou a dizer: enquanto tu me abençoar, porque eu preciso voltar, não só para a bênção terrena, mas para a bênção espiritual também. Existe duas bênçãos, uma bênção terrena.
mas materialmente não tem nada. Bendita o nome do Senhor. E quantos, bendita o Senhor, que é abençoado materialmente e espiritualmente, não tem nada também. Bendita o nome do Senhor. Por isso que você tem que ter a balança da igualdade, para você ter que sempre manter. Aleluia, o nome do Senhor. E nunca deixar uma coisa subir mais do que a outra, mas sempre ir na medida de Deus, ir na passada de Deus. Quando aquele, aleluia, o seu irmão veio e falou para ele: não, eu não quero, é porque eu quero paz com ele, eu quero ver o meu irmão para abraçar ele. Então vieram e anunciaram para ele: olha, teu irmão quer te abraçar, então ele deixa que venha. E ele veio e houve encontro ali, e houve um abraço também dos dois, glória ao nome santo do Senhor. E quando os dois se abraçaram, Isaú falou para ele e disse: olha, meu irmão, eu trouxe aqui alguns dos que vieram comigo do meu exército, nós vamos escoltar você para você chegar lá. E ele olhou para o seu irmão e disse: não, meu irmão, pode ficar em paz, pode ir na frente, e nós vamos aqui na passada das crianças e dos velhinhos. Bendito é o nome do Senhor. Então te diz o Senhor, por esta palavra, você acha que está demorando? Você acha que já era para ter acontecido algo na tua vida? Mas vai devagar, vai na passada das crianças e dos velhinhos, para que Deus entregue na tua mão tudo aquilo que Ele te prometeu. Glória a Deus. Sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre os teus filhos, o teu filho que está te causando tanta preocupação, o Senhor te diz: ainda sentará na minha orquestra para louvar meu nome, ainda tocará este órgão e você vai glorificar a Deus. Ainda você vai ver Deus chegando nas águas do santo batismo, se arrependendo e virando uma nova criatura. E você vai dizer: glória a Deus por este milagre que Deus está fazendo. Bendito é o nome do Senhor, porque o quanto que eu orei para alcançar esta vitória, viu, irmã, o teu filho, Deus vai mudar a história dele, viu, irmã, a tua filha, Deus vai mudar a história dela. Não tem nada que Deus não possa fazer. Deus só não faz o que Ele não quer fazer, mas aquilo que Ele decide fazer, ninguém pode impedir. Bendito é o nome do Senhor. Israel tinha que ter aquela vitória, e Deus parou o sol e a lua, parou tudo. Glória ao nome do Senhor. E te diz o Senhor: a tua prova é maior do que a lua, a tua prova é maior do que o sol. Glória ao nome do Senhor. Aleluia. Então te diz o Senhor, por esta palavra, aleluia, você está falando, a minha prova é muito grande e muito árdua, e eu não estou conseguindo carregar. Mas hoje Deus te diz: não há nada, minha filha, meu filho, que eu não possa fazer. Não há nada que eu possa fazer. Glória a Deus. Continua nesta caminhada. Continua da forma que você está. A mudança que eu quero na tua vida é que você não faça mal para o teu próximo. Que você tenta ajudar o teu próximo. Aleluia, o nome do Senhor. Que você seja uma pessoa boa. Que você tenha um coração bom. Glória ao nome do Senhor. Aleluia. E isso, aleluia, vai pesar na balança de Deus. E Deus olhando do céu, é o teu esforço. Porque é mais fácil fazer o que é errado. E quando você faz o que é certo, Deus está olhando do
junto te colocarei. Come bebe que a tua jornada é longa, nos teus netos, a tua descendência, tudo aquele que for, a tua semente na terra, eu abençoar, eu guardar, eu santificar, eu encher do rabino, ando que está aí, anda aí, lá vai, Deus vai trazer a felicidade que vem. Estou te desenterrando e falo o que você está dando, o que está dentro de você é uma pedra preciosa, a maia ali, que ninguém arrancou, porque eu guardei aí, aleluia o nome do Senhor, porque eu guardo lá guardado, a maia te desprezaram, te abandonaram, viraram as costas para você. Mas eu tô aqui pra te abraçar, pra mudar tua vida, pra mudar tua história, pra mudar teu cativeiro, pra dizer que eu te amo e que o teu lugar é comigo, no reino da minha glória. Deixa os demônios brigar, eles quebraram a casa, eles é tudo que é teu, mas a tua alma é minha, a Bahia. Mas arrancar aquilo que é meu, bendito é o nome do Senhor, porque o que se é dado aqui nessa terra é emprestado por um tempo, mas aquilo que é eterno, o diabo não pode tocar, dá meu Deus, limpando a tua alma, limpando a tua mente, limpando o teu coração, e tô colocando em ti. Sinta Deus a tua alma, sinta o meu poder.
vou te conduzir, mesmo que os caminhos que você vai trilhar sejam caminhos estreitos, sejam caminhos de perseguição, sejam caminhos que para o mundo é um caminho errado, mas para mim não, porque eu vou estar, aleluia, escolher as coisas loucas desta vida para confundir as sábias. Glória a Deus. Glória a Deus. Quanto ouro e prata que tem na terra, mas tem que andar em volta deles, tem que andar com um monte de segurança para proteger a vida deles. Porque os ladrões vivem minando e tentando tirar o dinheiro e os valores daquela pessoa. Mas espiritualmente falando, é porque você não enxerga, irmão, pelas riquezas que tem dentro do teu coração, quanto o espírito que fica lutando e minando e tentando tirar a confiança do teu coração, da promessa, da semente que Deus plantou em ti. A dúvida quer entrar, a dúvida quer sufocar, mas o Senhor te diz: aquilo que eu plantei, Satanás não vai arrancar. Aleluia, o nome do Senhor. Porque este lugar é o lugar que eu escolhi para ti. A coroa será posta sobre a tua cabeça, e o teu nome hoje será tocado. A tua história será mudada. E pode alguém dizer: ah, não, este homem não vai alcançar nada, não vale nada. O teu silêncio falará tudo. Porque o caminho que estava na frente de Israel, do povo de Israel, da sua semente, Deus fez abrir até no meio do mar. Deus criou um caminho para aquele povo passar. Então Deus te diz por esta palavra: aonde eu precisar, meu filho, criar um caminho, eu criarei na tua vida. Não seja fiel às instituições. Não seja fiel ao que é material, ao que é homem, ao que é humano. Porque tudo que se for pregado na humanidade será desfeito. Nos últimos dias, ninguém terá, bendito seja, conseguirá ter estrutura o suficiente para suportar o que virá na língua da matéria. Mas dentro da espiritualidade, todos aqueles que forem espirituais, o adversário não poderá tocar na alma. A alma estará guardada. E o Senhor te guardará. Não te entregue a ninguém. Não se entregue a ninguém. Guarda a minha palavra dentro do teu coração, que com certeza esta palavra, no final, vai te conduzir à vida eterna. Quando o Senhor aparecer nos ares, será como um imã que aparece para pegar as moedas. Já viu o imã? Quando ele se aproxima da moeda, ele começa a puxar, né? Assim vai ser os que guardam a palavra. Vai ter este imã dentro dele. Então, quando o Senhor vier em nuvem de glória, aonde ele passar, aquele imã vai puxar. E nós que guardaram a tua palavra, irmãos, vamos guardar firme ao Senhor. Nós que guardarmos a palavra, ainda que for no pouco, o Senhor falou: no pouco, se for fiel, sobre o muito eu te colocarei. Guarda esta palavra, todas as palavras do Senhor. Guarda no teu coração, porque quando o Senhor vier em nuvem de glória, vai ser como um imã. Ele vai passar e a tua alma vai subir. Glória, vai ser atraído. Bendito é o nome do Senhor pelo imã que é Jesus, a moeda verdadeira, a moeda que foi provada no fogo, a moeda, bendito Senhor, que foi derretida no fogo 7 vezes aquecida. Glória ao nome do Senhor, a moeda, glória ao nome dessa moeda, é a que Deus vai colher o teu reino na sua glória. Esta é a palavra de Deus, seja louvado. Vamos agradecer a Deus em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus.
Deus, aleluia. Glória ao teu nome, Senhor, nosso eterno Deus, nosso eterno Pai que está no céu, graça nós te damos, Senhor, por mais um dia de vida, por ter chamado no teu santo caminho, por ter chamado nós assim, Senhor, para obedecer, para entrar dentro da tua casa, e tudo que nós temos obedecido, nós temos alcançado coisas na tua mão. Nós sabemos que não é mérito nosso, mas é a tua misericórdia, o teu amor. E quantas vezes o teu amor tem se manifestado na nossa vida, através dos hinos que cantamos e a oração que subiu nesta noite, Senhor, para a Maia, expressando o sentimento da tua igreja. E tu, Senhor do céu, a Maia mandou resposta que precisávamos, Pai, e nós viemos como Jacó, porque o adversário, ele nos colocou no caminho de engano, mas a palavra está em nosso coração. Quantas vezes e por quantos caminhos nós andamos, mas o desejo de estar diante da tua presença nos colocou aqui. Dia feliz, não. É 377, né? 377.
Isso, que é então, uma, o Santo Culto ou é filho? Agora é 327. Tem que fazer a conta, né? 327. Glória a Deus. Eu vivo, Deus. Glória a Jesus, aleluia.